says all the flavors of life you need to know. A gentleman with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food world. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, se a gente tiver. Tenho um bom dia mesmo, hein? E aí, pessoal, hoje vou fazer uma delícia que eu gosto muito, hein? Se vocês gostam de coca, estão no lugar certo, hein? Vou fazer esta receita aqui, hein? Olha só, sabe o que é este aqui? Este é um chocolate bounty, hein? Para que vocês saibam, vou ensinar a vocês como é que se faz esta delícia, que é uma delícia total, olha bem, chocolate bounty, e aqui tem, hein? Bounty. Ok? Vou abrir, vou mostrar a vocês e vou ensinar a vocês como é que se faz esta delícia. E vocês podem fazer em casa e não é tão difícil, é isso, é? É um chocolate, estão a ver? E por dentro é coca, hein? Vocês amem coca? Eu amo coca. Coca é uma delícia total. Aguardem e vejam como se faz esta delícia. Mas eu vou comer agora. Ok, pessoal, para fazer esta delícia vamos precisar de 3 ingredientes. Vamos precisar do chocolate, aqui, até eu mostrar aqui de chocolate. Temos o coca, coca e um leite condensado, ok? Chocolate vamos derreter em banho-maria, ok? Vamos por aqui, já estou a ver, tem alguém embaixo, e vamos por aí a derreter em banho-maria, ok? Não muito alta, tem que ser a temperatura média, ok? E vamos derreter. Depois vamos misturar o coco, desenqueta de coconato, esse coco aqui ralado, com o leite condensado. E vamos usar uma colher de baunilha também, que é para dar sabor, ok? Ele vai ficar muito saboroso, muito mais. Pessoal, a receita vai ficar na descrição, ok? Se vocês querem fazer a receita, vai estar na descrição, ok, pessoal? E agora vamos aqui pôr o coco ralado aqui dentro, ok? Aqui, vamos pôr o coco ralado aqui. Uau! E vamos pôr o sabor vanilla. Vanilla essence, hein? Sabor de vanilla também, que vai dar um sabor espetacular! Ok, pessoal? Ok, vamos misturar agora o leite condensado. Ok, vou começar com meia lata. Mas a receita está na descrição, ok, pessoal? Ok, agora vamos misturar esta delícia. E vamos fazer... Isto é o recheio, hein? Isto é o recheio que estamos a fazer agora. Vai ficar uma delícia total, pessoal. Ok. Agora vamos deixar ficar aí uns 10 minutos aí. Que é para ensopar tudo lá dentro do coco, hein? Ok? E depois vamos fazer igual a este aqui, que é para ficar bom, hein? Está por dentro, hein? Esta delícia de chocolate bounty. Quem é que não gosta de chocolate bounty? Eu gosto. Ok, pessoal, mas continuo. E não... Continuo a misturar, hein? Depois de 10 minutos continuo a misturar, que é para ensopar melhor. Misturo. Ok, que assim vai ficar mais bem ensopada. Está bem, está ensopando, mas não está pronta ainda. Tem que ensopar mais, um pouquinho mais. Hein? Vai ficar bom, hein? Vai ficar muito bom, hein? Ok, pessoal, agora no tabuleiro vamos usar o óleo de coco. É um spray de óleo de coco. Que okay, é saudável, hein? Vamos usar. É só para usar um pouco aqui. E quando vamos, assim já não vai pegar no papel. Não pega no papel, ok, pessoal? E vamos fazer assim, mais ou menos assim, tudo do mesmo tamanho, tudo assim, umas forminhas assim, ok? Vou mostrar como se faz, hein? Ok, pessoal, com as suas mãos limpas,
vamos pegar um pouquinho deste, e vamos fazer, vamos formar com os seus dedos, as suas mãos, vamos formar. Pode usar um bocadinho de óleo nas suas mãos, assim não pegam, mas o óleo de coco, óleo de coco, é um óleo saudável e é perfeito, não é um óleo normal, ok? Vamos fazer assim com as mãos e vamos formar tudo, tudo do mesmo tamanho, ok? Vamos tentar fazer tudo do melhor, o melhor possível, que é para ficar tudo do mesmo, melhor tamanho, ok? Aqui, devagarinho, aqui com as suas mãos, já está tudo, tudo ensopado e está a ficar, bonito, ok? Está a ficar um espetáculo, ok? E põe ali na forminha, ok, pessoal? Vamos fazer todos assim. Ok, pessoal, já está feito aqui, olha só. E agora falta duas coisas a fazer, hein? Agora vou dar duas dicas. Né? Agora tenho que ir para o frigorífico. Se você, você pode pôr no congelador por uma hora, ou põe no frigorífico mais ou menos 6 horas, hein? Ok? Mas pôr no congelador, uma hora chega. Mas se for lá no frigorífico, mais ou menos umas 6 horas, ok, pessoal? Eu vou pôr lá no congelador porque tenho que fazer a receita. Olha só como ficar bonitinhos, hein? Isto é só o recheio, hein? O recheio da coca. E o chocolate está ali, já está a começar a derreter devagarinho, hein? Já está a derreter, hein? Olha só esta delícia de chocolate, hein? Fica bom, hein? Agora o segredo é simples, é só pôr sempre assim embaixo, tem que ficar tudo sem, tudo tapadinho assim, ok, pessoal? E depois devagarinho vamos pôr assim, ok? A parte de baixo já está toda cheia de chocolate, ok, pessoal? É só, como vocês verem, esta delícia de coco já está, o chocolate já está embaixo, estão a ver? Está tudo em baixo e agora vamos decorar em cima, ok, pessoal? Vamos decorar, porque este chocolate é um chocolate muito, muito, muito rico e temos que decorar assim, vamos decorar assim com a colher, tudo assim, é preciso ter paciência, mas vai funcionar, hein? Ok? E assim ilhados também, e isto vai ficar uma delícia total, ok, pessoal? Preciso ter muita paciência para isto, hein? Mas vai funcionar, vai funcionar. Porque este chocolate é um chocolate muito rico. E não dá para pôr a lei e tirar fora, porque tem que ser trabalhado bem trabalhadinho. Hein? É preciso ter paciência, pessoal, mas vai funcionar. Hein? É preciso ter muita paciência, mas vai funcionar. Hein? Há outras maneiras mais fáceis, mas eu estou a fazer isto aqui, tudo à mão. E vou provar que consigo fazer, ok? Porque este, o coco foi congelado e vai ajudar, vai ajudar, vai ficar bonito, hein? Vocês vão ver, vai ficar uma delícia total, pessoal, hein? Agora vou começar devagarinho a decorar o outro lado, hein? É devagarinho, vai dar certo, pessoal, hein? Preciso ter fé. Isto vai, vai ficar muito bom. Hein? Vou fazer tudo assim à mão. Hein? Vai ficar uma delícia, pessoal. O resultado final vai ser um espetáculo. Olha só o recheio do coco ali no meio. Está a ver o recheio do coco ali? Olha só esta delícia. Está água na boca. Mm-hmm.
pessoal, hein? Aí já tem aqui os chocolates aqui já feitos, hein? Olha só. Os bounties aqui. Espetáculo, hein? Ok, pessoal. Espero que gostassem desta minha maneira. Olha só como está. Ainda tão fresquinhos. Mas foi assim que fez, hein? Espero que gostassem desta maneira minha de fazer. Olha só, me ficou uma delícia. Que é este chocolate famoso, Bounty. Mas este aqui foi feito por mim, hein? Tudo feito à mão, olha só. Uma delícia, olha só. Estão fresquinhos ainda, hein? Ainda estão bem fresquinhos, é uma delícia total, pessoal. Não é difícil de fazer e vocês podem fazer em casa esta delícia. É, pessoal, espero que gostassem desta minha receita. É uma delícia, olhem só por dentro como ficou, hein? Olhem só por dentro, hein? Ficou espetáculo, hein? Uau, está bem, pá, hein? Não é difícil de fazer, ficou bonitinho. E por dentro, olha só, coca, hein? Uma delícia total, pessoal. Olha, pessoal, hein? Vou dar uma dentada não para vocês verem, hein? Oh! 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 Uma delícia, olha só este cocozinho aqui, pá. Uma delícia total, hein? Muito bom, hein, pessoal? Espero que gostassem desse vídeo. E não se esqueçam, hein? É fácil de fazer e fácil em casa. Se inscrever no canal e compartilhar com o mundo, é? E yes. E até a próxima receita. Muito bom. All the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love